sobre o meu testemunho, bora ouvir a versão do meu marido. Eu comentei com vocês em um dos vlogs se vocês queriam que eu trouxesse o meu marido pra contar como que foi a versão dele, pedi pra vocês também mandarem algumas perguntinhas, então eu trouxe ele, topou gravar comigo. Primeira vez conversando aqui no canal, né, amor? Verdade, primeira vez, minha. Só apareceu, né, no casamento, que acho que era necessário, né? Verdade. E às vezes aparece nos vlogs, mas aqui agora é um vídeo realmente com ele falando, conversando com vocês. Eu separei algumas perguntas, mas a gente vai começar contando como que foi tudo certinho. Verdade. E aí depois eu introduzo as perguntas que vocês mandaram. Então, se vocês já gostam desse tipo de conteúdo, se inscreve aqui no canal, comenta, assiste até o final que eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. Começa aí contando pro pessoal um pouquinho da sua vida, como que foi, assim. Como tudo aconteceu. Como tudo aconteceu. Do encontro, desencontro, encontro novamente. Isso. Vou resumir, acho que você contou lá, né? É, eu contei o que foi. Eu e a Maria Fernanda, como todos já sabem, né? A gente se encontrou em meados de 2016, 2017. E naquele tempo Maria Fernanda tinha os objetivos, eu tinha os meus, e certamente não iria dar certo. Ela é também um pouco nova, eu também extremamente novo. Entrei na faculdade, Maria Fernanda entrando na fase do ensino médio, e certamente não iria dar certo. Aí a gente desvinculou, passados os anos. Quando entra na pandemia, nós nos encontramos novamente, foi em 2020, né? Isso. E começamos a conversar. E nessas conversas, eu como, cresci na igreja, com os princípios que me foi passado, e também com todo o estudo que eu estava tendo naquele momento, sobre Jesus, sobre o Espírito Santo, sobre as doutrinas da igreja, certamente a gente tem uma cautela, né? Pô, será que eu devo prosseguir no diálogo com ela ou não? Será que é viável ou não? Sempre surgia essas dúvidas. Só que, no decorrer dos nossos diálogos, nossas conversas, eu notei que, na verdade, eu estava conversando com uma pessoa que tinha os mesmos princípios que eu, os mesmos dogmas, se eu posso assim dizer, as mesmas perspectivas. E aquilo me animou muito. Fiquei muito animado, né? Gostava de família, assim como eu gosto, de filhos, assim como eu gosto, numa pegada mais, posso dizer, mais dentro de casa. Sim, né? Super caseira, né? Caseira. Falava muito isso pra ele. E aí foi, despertando o interesse da parte minha e também da parte dela, recíproco. E a gente começou a se encontrar, a conversar, e foi um dia que me convidaram para ir na casa dela pela primeira vez. Conheci os pais dela. E assim, gente, eu falei, se ela tem a mesma perspectiva que os pais dela têm, né, no sentido humano, de educação, ética, e também cristão, porque os pais dela são, falei, eu tô no caminho certo. Eu tô no caminho certo, porque eu mesmo tenho uma grande admiração pelo pai dela, considero também como um pai pra mim, aprendo muito com ele, mas pelo exemplo dele, às vezes nem fala nada pra mim, é o exemplo dele, me arrasta. E eu falei, a Maria Fernanda foi muito bem instruída, e com certeza tudo isso tá nela, e tava nela, né? Que tem os momentos nossos de rebeldia, e também, por exemplo, de ambientes que nós enfrentamos, amizades, e a gente, né, vai desvirtuando daquilo que primeiramente éramos, né? Sim, verdade. Então, né, eu fiquei bastante animado, mesmo essa questão que muitos, né, ficam na cabeça, nos pensamentos, nas ideias, será por causa que eu tô indo numa igreja e ela não tá indo nenhuma, ela tem vestígios do ateísmo, ela não acredita tanto em Deus, e fiquei naquilo, mas a verdade era uma só, ainda que ela não acreditava tanto em Deus, ela fazia as atitudes que Jesus pediu para fazermos,
Então ali já, né, já meio, né, meio caminho andado, entendeu? Porque se, por exemplo, todo respeito ao ateu, ele não acredita em Deus, mas quando ele ajuda uma pessoa, ele exerce o mandamento de Cristo. Sim. Né? E tem muitos ateus, são muito filantróficos, então é, aqui um lá, falei, aqui tem a essência que eu procuro, uhum. aqui tem os preceitos e princípios Sim. que eu gosto, né? Às vezes uma pessoa que tá na igreja e às vezes não tem princípios, não tem às vezes a conduta de uma pessoa que você está procurando, assim, exato. Não sei. Mas, por exemplo, pode acontecer às vezes de uma pessoa que acredita, tá na igreja e às vezes não tem aquela conduta, isso. Não é aquela pessoa dentro dela, dentro da casa dela. Às vezes se mostra também, assim, uma pessoa que não é dentro de casa, isso, né? Isso. Então, às vezes ali eu acho que você viu uma oportunidade e viu tudo que você queria numa pessoa, isso, só exatamente. Que eu ainda tava meio perdida, né? Adolescente e tudo mais. Se você não viu eu contando meu testemunho, tá aqui no canal, eu vou deixar aí embaixo pra vocês também assistirem. E aí vai fazer mais sentido também esse vídeo, né? Porque às vezes você cai nesse vídeo e fica meio perdido. Mas foi assim, né? O começo de tudo, como aconteceu. Conheci a família dela, me interessei muito. Porque a família dela, no modo geral, meu Deus, né? Nada a reclamar, apenas a agradecer. Porque muitas vezes falei pra nós, quanto que eu aprendo com vocês certas coisas, né? Que a gente não aprende no dia a dia, eu vejo aqui. E chegou certo dia, né? Eu fiquei, confesso a vocês, preocupado. Porque eu já estava ali com meus 21, indo para 22 anos, se eu não me engano. Acho que você fazia 23. 23, né? Eu não lembro direito, faz 4 anos para trás. Acho que você já é. É verdade, 23 anos. E a gente estava conversando, a gente estava se conhecendo. E eu cheguei para ela e falei, Maria Fernanda, eu te respeito como você é. Você ter um livre-arbítrio para seguir aonde você quiser. Só que eu falei para ela, não tem como seguirmos em caminhos uniformes. Quero avançar nessa relação, nesse relacionamento. E como todos que são cristãos, que estão em uma igreja, sabe a importância de termos um companheiro, uma companheira, a esposa, o esposo, namorada, namorada junto ali. Uma coisa que eu comentei no meu vídeo, e até eles perguntaram, falaram, ai, traz seu marido pra contar sobre isso, que eu comentei que você orava por características que você gostaria que a sua mulher tivesse. Eu comentei isso no meu vídeo, eu falei, ai, que a gente tem que orar, né, pelo que a gente quer num homem, numa mulher, né, numa pessoa que você quer se relacionar. E eu falei, ai, meu marido falava que ele orava por tais características que eu tenho. E aí o pessoal falou, ai, fala, pede pro seu marido contar o que ele orava, isso é interessante, gente, contextualizando. Eu morei sozinho 3 anos e meio da minha vida em outra cidade, trabalhava e estudava. Uhum. E eu vivi um momento solteiro na minha vida. E então, eu comecei a exercer a fé, tanto no mundo dos negócios, né, dos estudos, da família e também amorosa. Só que eu não tinha ninguém, porque já tinha convicto comigo que a próxima pessoa que eu conhecesse e avançasse e me relacionasse, eu queria casar. Não queria mais perder tempo. Não queria passar por aquelas angústias, aquelas DRs, né, que são infinitas. 4 meses, 5 meses, você tá ruim ainda, né? Deus me livre, eu não queria mais isso. Eu queria, né, avançar e construir. Então, teve um dia, eu lembro que eu cheguei na kitnet onde eu morava. Eu estava escutando um culto da Renascer, de São Paulo, é o apóstolo Estevão Hernandes. A pegada dele, as perspectivas deles, é bem para incentivar a sua fé. Ele estava falando sobre fé, então eu peguei um caderno e escrevi lá o tipo de pessoa que eu queria. Eu aprendi, lendo um livro do Quero Casar Certo, do Josué Gonçalves, que Deus não prepara... Alguém coloca, tipo, ó, você vai casar com esse e você com esse.
Deus dá-nos sabedoria, e através da sabedoria você tem que analisar aquilo que você quer. Tanto do caráter, que é o principal, mas também pela beleza. Então, assim, eu entendi que se eu me relacionasse com uma pessoa com caráter ilibado, com caráter, assim, exemplar, mas que a aparência dela não me agradasse, não iria avançar. Eu já tive experiências de amigos que me contaram isso. A pessoa era sensacional no caráter, só que na aparência eles não gostavam. Não é que ela era feia ou ele era feio. É aparência, é gosto. É química. É química. Precisa ter, né? Para um casamento, para uma família. Isso daí é super importante. Isso, exatamente, né? Exatamente. Então, em vista de tudo isso, eu sim pedi para Deus, escrevi no caderno de como eu queria a pessoa. Uhum. Né? Das características. E assim, nem preciso falar as características. Aí eu vi. Era exatamente isso. Também que você falava, vai, eu vou casar com uma mulher de cabelo preto. Daí eu até brinquei, ai, amor, se eu pintar o cabelo agora, ele falou, pode pintar, porque eu já casei com uma morena. Nossa, mas você acabou de falar, Vinícius, que Deus não prepara ninguém um pro outro, que Deus... Mas assim, Deus te dá a sabedoria, o discernimento, e também abre a sua mente, a sua visão, para enxergar as pessoas que você tem afinidade. Sim. Acho engraçado que assim, depois que a gente se conheceu e conversou sobre isso, eu falei, nossa, eu lembro uma vez que eu sempre fui assim, muito de ficar pensando, e aí teve uma vez que eu tava tomando banho, eu fiquei imaginando, eu gosto de desenhar no box, né, não sei vocês, mas eu fiquei desenhando assim no box, e eu fiquei, nossa, imaginando uma montanha, e um marido que gosta de andar de bicicleta, e gosta muito de tomar muito café. Olha como que eu fui específica, gente, a gente tá falando de coisas específicas. Sim. Não só da aparência, mas de características do que uma pessoa gostaria. Eu falei, nossa, como que eu queria um marido que gosta de um esporte, gosta de andar de uma bicicleta e gosta muito de tomar café. Aí o menino... Nossa vida. Veio assim, totalmente, ele ama café e na época ele andava muito de bicicleta. Nossa. E aí eu fiquei, meu Deus do céu. É. Eu pedi mesmo e Deus mandou. Exato. Então vocês tomem cuidado com o que vocês pedem, entendeu? É verdade, gente. E peça com sabedoria. Eu acredito fielmente nisso, que Deus não... Nós não falamos nada, não desejamos nada antes de Deus colocar no nosso coração. Eu acho que assim, quando a gente quer algo... A gente tem que ser específico pra Deus, porque muitas vezes até tem um versículo que fala, né, que a gente não recebe porque a gente ora mal. Como que é? Como que é esse versículo? Pede mal, que você pede não sabe mal. Pedir, alguma coisa assim. Isso. E então, assim, eu acho que quando a gente quer algo, a gente tem que ser específico. Sim, dos nossos desejos. Então, assim, o Vinícius foi específico, ele colocou ali no papel o que ele desejava e aí eu apareci. Exatamente, gente. Coloquei no papel, deixei tudo descrito. Foi muito legal, assim. Eu achei fantástico, né? Eu que era toda ateia, depois quando ele me contou isso, eu já tava na igreja e tudo mais, eu fiquei assim, oh, meu Deus, esse Deus é poderoso, hein? Gente. É uma coisa que foi, e eu vou explicar, foi uma coisa sobrenatural. Sobrenatural. E até aproveitar essa parte, lembra que eu te falei que eu tive uma visão... Que eu tava numa casa, e essa casa era de madeira, tinha uns detalhes em tijolos, tinha uma piscina. E eu tive uma sensação tão boa, gente. Mas tão assim, não é boa, mas assim, abençoada. Que eu tava solteiro, mas quando eu tive aquela convicção, todo aquele medo que os solteiros têm dentro da igreja, será que eu vou conseguir casar? Será que eu vou ficar sozinho para sempre? A gente tem esse medo. Uhum. Aquilo me deu uma paz a ponto de... Vou conseguir uma namorada, vou conseguir uma noiva e vou me casar. Porque aqui eu tive a convicção que era a casa da minha futura namorada. E hoje, depois, mostra uma foto da sua casa pro pessoal. Sim, gente. Da parte de fora. Uhum. E eu falei, meu Deus do céu, gente. E eu tava pensando sobre isso também. Não, foi. Veio aqui na minha cabeça. Eu lembro que o Vinícius comentou isso mesmo. Sim. E aí eu fiquei mais chocada ainda. Sim, e eu tive esse sentimento, acho que em 2019, 2018, 2019,
Eu ainda estava assim, solteiro, né? Eu trabalhava, estudava, fazia faculdade. Sim. E finais de semana eu ia na igreja. E, né? E eu estava num momento difícil. E agora? Porque o cristão, quando se envolve, ele sabe que tem que se envolver para casar. Sim. A quem que tá com já tem a maturidade. Sim. Do relacionamento. Uhum. Então eu tava naquele receio. Nossa, e agora? Com quem que eu vou? Onde eu devo ir? Será que eu devo sair da igreja aqui, em outras igrejas, congregar em outra igreja? Sim. Né? O que que eu devo fazer? É difícil, né? Eu acho que isso. É pra adolescência, né? Pro jovem, nossa, assim, é um momento muito complicado, difícil, né? Demais. Eu não passei por isso porque eu não tava na igreja, né? Mas eu acredito que deve ser muito difícil. Complicado. Eu olho para os jovens hoje da nossa igreja e falo, sim, caramba, deve ser coitado, uma situação, é, né? E eu vejo aqui na internet também muitas meninas comentando e falando sobre. Eu falo, caraca, que prova! É prova, que é difícil, difícil. É difícil, muito difícil. E aí já entra numa pergunta que uma seguidora mandou, quer ver? Essa pergunta é pro seu esposo, Má. Nesse processo da Má se converter, alguém chegou pra você e disse pra você desistir da Má porque ela não era da igreja? Um beijo pra Nanda Silva. Obrigada pela pergunta. É, uma não, né? Várias? Bastante pessoas trouxe-me palavras que, de certa forma, se eu acatasse, eu iria desanimar. E assim, até aquele ponto, eu confesso a vocês que eu tinha uma perspectiva também do relacionamento. Uhum. Que assim, eu vou arrumar alguém dentro da igreja. Eu tinha essa visão. Eu não vou, né, ir no mundo procurar alguém para namorar, que não dá certo. Eu sempre tive essa visão. Só que daí, quando eu conheço a Maria Fernanda novamente, né, a gente se encontra, a gente começa a ter conversas e conversas. Pessoas falando, sim, não vai dar certo. Tudo que começa errado, termina errado. Que mais que falaram para mim? Vai te levar para fora da igreja. Você não vai permanecer. E aí, gente, vem um momento de reflexão, né? E eu pensei assim, meu, se formos seguirmos só nesta linha, então a gente aqui não é um corpo de Cristo que representa Cristo, que veio para salvar aquele que precisa, para salvar o perdido. A gente está aqui numa seita. Só pode ficar com quem está dentro ali, né? Vira uma seita. Será que eu estou numa seita? E quando eu me peguei nesse pensamento, eu pedi perdão para Deus. Deus, me perdoa, porque se eu estou pensando assim, logo eu não tenho a fé que o Senhor salva, que o Senhor transforma. Daí eu falei, meu, quantos homens na Bíblia foram transformados? Eu, todo dia, tenho uma parcela transformada de mim, né? De glória em glória. A gente vai crescendo de glória em glória, a gente vai se transformando de glória em glória. Falei, a Maria Fernanda também pode ser transformada, ainda que não seja da igreja. Se o Espírito Santo e ela tiver um encontro, não vai dar outra. Ela vai ser transformada, né? Porque, né, lá em Atos, acho que é 1:42, depois que o Espírito Santo desceu, Pedro pregou e 3 mil pessoas foram convertidas. 3 mil pessoas mudaram. Então, falar que eu só tenho que procurar dentro da igreja e que no mundo não dá certo, de certa forma eu estou anulando, na minha perspectiva e respeito outras, o poder do Espírito Santo. Igual eu te falei, se a Maria Fernanda não tivesse os princípios que eu entendo, aí não daria certo, gente. Igual a pessoa pode estar dentro da igreja e ter princípios diferentes do meu, perspectivas diferentes da minha. Pode ter pessoas dentro da igreja que não querem ter filhos. Ué. Então, Pode. entendeu? Uhum, com certeza, é verdade, eu concordo. Então, assim, resumindo, teve pessoas que falaram sim, e quando falaram, passei-me a refletir e cheguei nessa conclusão. Entendi. E uma coisa assim que eu acho não sei, eu acho legal também comentar com vocês que
A sua mãe também veio de fora. Verdade. Não era ali da igreja, né? Então, assim, eu acho que também por você já ter visto essa transformação de perto, sim, foi algo que também, sim, na sua cabeça. Porque às vezes muita gente, né, sim, sabe, nunca viu uma transformação, nunca viu uma pessoa ser transformada. Sim. E ali dentro da sua casa você viu, né? Você cresceu. Cresci assim. Vendo. Porque, imagina, gente, eu falo que Jesus transformou água em vinho e não acredito na transformação do outro. Sim. Não há a palavra de Deus. Sim. Então, aqueles hoje que estão num relacionamento, eu não quero, né, romantizar e dizer, não, fica quem tá no mundo mesmo, dá certo, vai pra cima. Tem que ter cuidados. Muita cautela. Muita cautela. Não é assim, ela é do mundo, eu tô aqui na igreja, vai dar certo, o Espírito Santo vai transformar. Tem que ter muita cautela, muito gente. Muito cuidado. A gente tem que até tomar cuidado de falar isso pra vocês, porque não é algo assim, se relaciona em julgo desigual e vai dar tudo certo. Não é bem assim, gente. Não. Eu olhando agora pra Cici como minha filha, imagina, eu amo tanto essa cachorrinha, imagina uma criança. É, eu vendo meu filho exatamente. Se relacionar com uma pessoa que às vezes, que medo dela influenciar o seu filho. Sim. E isso, eu acredito que os pais também ficam com muito certeza. Com medo também. Com certeza. Nossa, vai arrastar meu filho, nossa. Então, assim, é complicado a gente também falar pra vocês, vai dar certo esse relacionamento. Não é assim, gente, não é, assim. Não é dessa forma. Então, assim, esse foi o nosso caso, esse foi o nosso testemunho, né, do nosso relacionamento. Mas, assim, não é algo que eu vou chegar e vou incentivar pra vocês. Eu não faço isso. Só uma observação. Sim. Eu só prossegui em conhecê-la. Por quê? Ela não bebia. Uhum. 2, não fumava. 3, não gostava de balada. Hoje, um cristão que está na linha evangélica, não bebe, não fuma, não vai em balada. Pô, bateu, entendeu, uhum, gente? Sim. Agora, se ela estivesse bebendo, estivesse indo em balada, estivesse fazendo outras coisas que não estão na minha linha de raciocínio e meus princípios, uhum, por respeito a ela, eu não ia prosseguir. Sim. Eu não ia ficar na vida dela, você não vai em balada, você não vai beber mais, você não vai mais fumar, você não vai mais usar droga. Não! É questão de discernimento e sabedoria. Uhum. Se você tá vendo uma pessoa desse jeito, a gente até assistiu uma série, sim, né, recentemente, e o pai falou, não adianta a gente fazer de tudo aqui que nós não vamos conseguir mudar uma pessoa. Não, ela tem. Entendeu? Que... Não tente ser um evangelista dentro de um relacionamento. Eu vou explicar essa frase. Uhum. A pessoa não quer nada com nada. A pessoa não quer família, a pessoa só quer bagunçar, a pessoa só quer beber, só quer fazer as coisas do mundo, né? Não tente falar assim, eu sou da igreja, vou entrar na vida dele e por causa de mim tudo vai mudar. Isso é muito arriscado. Uhum. Muito arriscado. Você tem que ver, a pessoa não está na igreja, mas veja, a pessoa faz tudo quanto ocorre dentro da igreja. Sim. Entendeu? Você vê a família da pessoa, educação, ética. Então, quando eu conheci Maria Fernanda, ainda que ela não era da igreja, ela atendia todos os aspectos que eu entendia que uma pessoa dentro da igreja deveria ter. Sim. Entendeu? Então é isso, gente. Agora, lembrando, uhum, não vamos generalizar isso, né? Uhum. De que pode ficar com a pessoa do mundo mesmo que vai dar certo. Não. Cuidado. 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 Exatamente. E uma coisa que também recebemos de pergunta, quer ver? A Lara mandou a seguinte pergunta. Como que foi os pais? Eles apoiaram essa conversão? Como que foi o processo? Assim, como que os seus pais viam você como uma pessoa que era na igreja? Preocupou eles? Em algum momento, falou, nossa. Meus pais, minha mãe tem muita sabedoria, meu pai também. E assim, todas as pessoas que eu falava que eu estava conhecendo, só pela expressão eu já entendia
que não era pra eu relacionar. Porque meus pais sabiam a linha que eu queria seguir. E a pessoa tava seguindo outra. Eles sabiam que não ia dar certo, ia ter desgaste, ia ter briga. E no final, né? Ia acontecer tudo que, né? Sim. Quando falei para minha mãe, para o meu pai, da Maria Fernanda, minha mãe aprovou super. Porque ela nem, né, nem perguntou questão de igreja, não. É, minha mãe já conhecia a Maria Fernanda pelos vídeos junto com a minha irmã. E pelos vídeos minha mãe já viu a essência da Maria Fernanda. Viu como ela era, né? Então minha mãe nem perguntou isso, a questão da igreja. Ela nunca entrou no assunto comigo, né, sobre a Maria Fernanda, tá aí na igreja, sabe? Nunca fez essa linha de frente, nem meu pai. É, na verdade, eles abriram os braços para a Maria Fernanda. Uhum. Né? Eles estavam ali, e eu tenho certeza disso que eu estou falando. Uhum. Que a minha mãe orou desde o começo, né, do relacionamento para a vida da Maria Fernanda. Eu tenho certeza disso. Tem que ser assim como meu pai. Uhum. Eu tenho certeza disso. Então, sobre essa questão, religião, pais e a namorada, foi assim, como Cristo agiria e agiu, né, por exemplo, quando ele foi sentar na mesa com Mateus, buscar Zaqueu na árvore, foi isso aí. A gente recebeu uma pessoa e fomos juntos caminhando, de passo em passo. E, né, quando você, né, a gente vai entrar depois, e converteu, né, minha mãe ficou hiper feliz, meu pai... Sim. Mas assim, não mudou nada, né? Não, continua a mesma coisa. Agora, amor, entrando mais na parte guerra espiritual. Como que foi, assim, você, né, nessa sua intimidade, assim, de oração, como que foi essa parte de ataque espiritual, quando você viu, assim, eu começando a me aproximar, mas querer mais saber sobre Jesus, fazer perguntas, questionava, e quando eu fui chegando mais perto também, como que foi esse momento? Bom, voltando do início, quando eu conheço Maria Fernanda, me apaixono, eu quero ela pra mim, né? E eu bem sabia que o Espírito Santo precisava ter um encontro com ela com o Espírito Santo. É, ela pode provar, se ela mentir, ela pode, né, me repreender aqui. Eu nunca falei um A de placa de igreja, gente. Eu sempre falei pra ela do Espírito Santo. Uhum. Nunca falei, não, vamos na Assembleia, vamos na Church, vamos na Católica, vamos, né, nos Mormons, nunca. Eu falei, o Espírito Santo é que você precisa saber. Uhum. Procura se relacionar com o Espírito Santo. E ela, acredito eu, né, acho que ficou matutando isso, uhum, né, ficou pesquisando sobre o Espírito Santo. Ela falou, Vinícius, eu não sabia sobre isso, sobre o Espírito Santo. Uhum. Sobre essa importância, eu conhecia. Sim. Né? Mas essa importância, foi realmente, eu também... Né? A gente não tem tanto com isso, mas eu estava num estudo constante sobre o Espírito Santo. Inclusive aquele livro, né, Bom Dia Espírito Santo. Bom Dia Espírito Santo, né? Eu li uma coletânea, gente. Se tiver lá no Jesus Cup, entra lá, uma coletânea do Espírito Santo. Eu li os três livros deles. No terceiro eu estava orando, fui batizado pelo Espírito Santo, sozinho lá em casa. Pegou eu lá, viu? Meia. Porque lá foi sobrenatural. Enfim. E então... A gente já estava avançando e eu já estava meio que preocupado, né? Na questão do Espírito Santo, na questão do temor. Uhum. Então eu fiz uma campanha. Eu e o Espírito Santo em prol da vida da Maria Fernanda. Para que o Espírito Santo então entrasse e ela, né, encontrasse ele de uma forma sobrenatural. Uhum. Né? E essa campanha chamava Pela Fé. Como que eu organizei essa campanha? 5 dias. E esses 5 dias eu colocava aqui em louvor do André Valadão, Pela Fé. Então o que eu fazia? Eu ajoelhava, soltava o louvor e ficava ali parado. Nem orava. Nem assim falava, né? Uhum. Mas eu escrevia no post-it. Eu escrevia ali no post-it, né? Transformação Maria Fernanda, encontro, né, com o Espírito Santo, né, renovação. Eu coloquei esses aspectos assim no post-it. Eu soltava o louvor
joelhava e colocava o post-it na minha mão. Acabava o louvor, gente, que é 4, 5 minutos, levantava, saía e seguia a vida. E eu fiz isso durante 5 dias, e no final dos 5 dias, né, agradeci a Deus e, né, tive a convicção. Uma semana depois, Maria Fernanda foi numa igreja comigo, esse PI Casa, uma igreja assim, que eu tenho uma eterna gratidão pelos pastores, pastor Danilo e pastor Márcio, né? E lá teve uma ministração muito linda do pastor Danilo, e aquilo certamente mexeu até comigo, né? Que era cristão, falando, nossa, que palavra! E no final, pastor Márcio, né? Acho que é Márcio mesmo, perdão, pastor, se eu estiver errando, fez uma oração, e a oração era para ir até na frente. Só que a sabedoria, né, desses pastores era a quem eu admirei esse dia. Mas você que está com vergonha de ver aqui à frente, coloca a mão no seu coração e repita o que eu estou falando. E as palavras foram, eu aceito você, Jesus. Basicamente isso. Sim. E eu vi ali então Maria Fernanda se converter. Converter no sentido de encontrar o Espírito Santo, tá, gente? O se converter é isso. É virar a chave e saber quem é o homem que leva toda a oração para Deus, o homem que cura, o homem que sara, né? Ela encontrou o Espírito Santo ali, eu vi que o Espírito Santo encontrou ela. E até nesse dia, foi nesse dia, né? A gente se abraçou, chorou muito, né? Chorou muito e eu pedi em namoro. Uhum. Não foi? Foi. E desde então começamos a nossa caminhada cristã. Mas veja, eu fiz uma campanha, gente, não foi uma campanha respeitando todas as burocracias, né? Uhum. Tem gente que faz campanha, vai pro monte, isso é muito legal, né? Mas assim, eu fiz com o coração, puro e simples, igual a Jesus. Uhum. Lá no meu quarto, fiz um post-it, coloquei um louvor, não orei bonito, fiz nada, só fiquei lá, prostrado. E Deus, né, viu e me atendeu, glória a Deus. E o Espírito Santo então entrou na vida dela, e tudo que eu falava para ela, é importante conceituar isso, era sobre o Espírito Santo. Então todas as nossas conversas terminavam no Espírito Santo. Mas Espírito Santo, mas o que? Espírito Santo. Eu sempre falava para ela, ó, vamos focar no Espírito Santo. Eu não quero falar nada de igreja para você. Que a hora que o seu Espírito Santo te pegar, não vai ter escapatória, eu falava pra ela. Não adianta. Pegou, já era. Não adianta, gente. Vocês sabem. Né? Você tá lá, um dia está cheio de fervor, você tá lendo a Bíblia, você tá buscando. Daí tem os altos e baixos da vida. A gente, né, tem umas questões aqui, outra lá. Daqui a pouco o Espírito Santo vem no nosso coração, né, nos incomoda. E você vai lá, se relaciona, ou até mesmo, né, casos de pessoas que um dia estiveram com Cristo, uhum, no outro não estava mais, estava num ambiente de festa, balada, 3 horas da manhã, cai, fala, o que eu estou fazendo aqui? Né, isso aí é o Espírito Santo. Uhum. Então, uma vez que você se encontra com Ele, já era. Então, eu só queria que o Espírito Santo se encontrasse, ela encontrasse com o Espírito Santo, que eu saberia... tinha a convicção de que mudaria tudo. Uhum. E foi esse dia que ela, né, se encontrou com o Espírito Santo, que virou a chave. E eu era questionadora, né, amor? Nossa, eu fazia muita pergunta. Pensa numa pessoa que questionava, rebatia e brigava com você, amor. Não, brigava. Falava, questionava todos os nomes, né, de placas de igreja. Questionava tudo, gente. Os católicos, os evangélicos. Né, todas as placas evangélicas. Não, e eu, né, eu nunca, né, ela bem sabe... Eu menosprezei placas, uhum, né? E sempre busquei, por causa que ela já tinha conhecido, né, uhum, outros meios, ter uma conversa a ponto dela não ter raiva de ninguém. Sim. E essa conversa era, o Espírito Santo revela Jesus e Jesus leva ao Pai. Era conversa assim, gente. Sim. Ela falava
Daí eu respondia e concluía sobre o Espírito Santo. E até quem está assistindo, gente, eu falava uma coisa para ela, eu falava: Maria Fernanda, não precisa ter burocracia, não precisa, né? Troque ideia com o Espírito Santo. O Espírito Santo, é o seguinte, hoje eu tô mal, eu não tô bem, eu tô com vontade de xingar todo mundo, eu tô com vontade de jogar tudo pro ar. O senhor pode me ajudar? Porque ele é o único que leva a oração para Deus, né? E certamente vai ser respondida, né? Então eu acredito que depois dessas múltiplas conversas questionadoras, eu acho que um dia ela, acho que ela passou por uma situação, acho que ela perguntou pro Espírito Santo alguma coisa, né, amor? Aí já era. Ai, ai. Aí já era. Né, aí já é, até, né, você hoje, né, alguém que não esteja assistindo, se for entrar numa discussão, gente, sabe, procura não manchar ninguém, não precisa, você só precisa falar do Espírito Santo, entende? Não precisa. Eu tenho um princípio meu no mundo do trabalho, que nós, comigo, né, até falo para aqueles que trabalham comigo: nós não precisamos denegrir a imagem da outra pessoa para termos sucesso. Façamos apenas o nosso. E é idêntico àqueles que buscam levar o poder do Espírito Santo para frente, para que então as pessoas conheçam Jesus e, uma vez que ele é o caminho, a verdade e a vida, nos leve ao Pai. Então, gente, muito assim, né, que Deus me ministrou é falar sobre o Espírito Santo. O Espírito Santo é tudo, basicamente tudo, né, amor? Tudo, tudo. Então, assim, né? Relacionamento necessita do Espírito Santo. Sem ele, não vai dar pra frente. É isso aí, gente. Então. Temos muito o que falar, tá? Se vocês quiserem outros Sim. vídeos com outros temas, né? Relacionamento. Sim. Porque assim, se a gente trouxer tudo em um vídeo só, as pessoas vão Nossa. ficar uma hora escutando a gente, É, porque a gente exatamente. tem muita coisa para contar. Na verdade, mais o Vinícius dessas experiências, porque quando ele fica falando, eu fico assim, né? Então, se vocês quiserem, comentem aí se vocês querem mais vídeos com ele, outros temas pra gente Sim. conversar. Na verdade, pra ele falar e a gente ficar aqui, ó. Ah, imagina eu com as coitadinhas. E eu igual uma doida dando Meu risada Deus do aqui. céu. Mas é gostoso, te ouvir falar, amor. É muito gostoso, a Ah, gente aprende imagina. muito. Então, se vocês quiserem que eu traga meu marido novamente aqui no canal, comentem aí, ideias de outros vídeos. E aí a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe com quem você acha que precisa desse vídeo. Deixa seu like, comentem muito aí. E é isso, Isso. gente. Obrigada, viu, por assistir. Tchau. É, amor, gostei de gravar com Ah, gostei, amor. Eu não sei se eu fui bem conceituado. você.